Muito bom dia, obrigado pela sua companhia aqui conosco na manhã deste sábado e a partir de agora, o Empresas e Negócios. Hoje, falando sobre uma empresa que está completando agora, em abril próximo, 100 anos de atividades. Estamos falando da Fruc, a Fruc Bebidas, que tem um hall de produtos gigantesco. E é uma empresa com atuação em Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, tem mais de 900 profissionais, produz água, água mineral, água com gás, água sem gás, guaraná, energético, cerveja, sucos, enfim. E tem uma meta de ampliação da sua área de atuação aqui em Santa Catarina. Por isso nós recebemos o Fernando Schneiders, que é o gerente regional da Fruc. Fernando, muito obrigado pela sua presença aqui conosco na manhã deste sábado, aqui no Empresas e Negócios. Bom dia, tudo bem? Bom dia, é um prazer estar com vocês aqui e falar um pouquinho sobre a empresa quase centenária, né? Que legal, não é brincadeira, né? 100 anos não é para qualquer um, né? Tem que ter muita consistência, tem que ter trabalho, enfim. Fernando, como é que está hoje posicionada a Fruc em Santa Catarina e a meta de vocês agora para os próximos anos? Perfeito. Nós temos um trabalho iniciado na região da Grande Blumenau, onde nós iniciamos há quase 7 anos atrás. Nós temos uma área de distribuição na região de Florianópolis, com um centro de distribuição que nós inauguramos agora há alguns meses. E nós atendemos todo o estado de Santa Catarina. Então, nosso desafio para esse ano é um crescimento de 30%. No último ano, agora, nós crescemos 40%. E a nossa estratégia realmente é procurar cada vez mais atender melhor o mercado, que é um mercado carente, é um mercado que necessita de produtos de qualidade e principalmente de serviço. Porque produtos hoje, a gente sabe que é importante, é básico ter um produto de qualidade, mas muitas vezes o que faz a diferença é o serviço, né? Junto aos clientes, junto aos consumidores. Vamos falar dos produtos, né? Antes dessa conversa começar aqui, você estava me dizendo, por exemplo, né? Vocês são produtores da água da pedra. Perfeito. Né? Água mineral com e sem gás. Ela tem um diferencial, ela é diferente das demais. Por quê? Então, a gente... Desde o início, a Fruc é uma empresa que sempre se preocupou muito com a qualidade do produto, né? Tem que nascer com um produto de qualidade. E um diferencial da água da pedra é que ela é um produto que tem nitrogênio na sua parte superior, né? Água sem gás com nitrogênio. A parede dela é uma parede rígida. É um produto que tem pH 7, baixo sódio. E isso faz com que a percepção do consumidor seja que realmente é um produto de qualidade. Ou seja, na hora que eu percebo, na hora que eu pego na embalagem, eu tenho um produto de qualidade. Isso é super importante porque a água até sair da produção, entrar no caminhão e chegar lá no ponto de venda e depois do ponto de venda chegar para o momento do consumo, ela é transportada, né? Enfrenta sol, enfrenta Perfeito. Mudanças climáticas, temperaturas, oscilações. Então a embalagem garante a qualidade do produto, né? Uma boa embalagem. Né? Todo o processo, né? Desde a fabricação, com toda a linha de envase, com cuidado, com asepsia, até a parte de armazenagem, onde nós temos centros de distribuições próprios, né? Nós temos no Rio Grande do Sul, são 6 centros aqui em Santa Catarina, com 2 e com projeto para expansão de mais 2 ou 3 nos próximos anos. Isso faz com que a gente, nós mesmos, transportemos e coloquemos na mão do nosso consumidor o produto. Normalmente, a primeira pessoa a tocar no nosso produto é o consumidor final. A gente abre o pacote, coloca na gôndola e lá está o produto disponível para o nosso consumidor. Agora, o xodó é a guaraná? O nosso guaraná tem uma história, né? É um produto que realmente tem a Fruc, ela tem um confunde até muitas vezes a marca com o próprio produto, né? E o guaraná realmente é o nosso produto do coração, né? Então, a gente tem trabalhado com ele tanto no tradicional, que vocês têm uma embalagem dele no tradicional. Há 2 anos a gente lançou o Fruc Bergamota, né? Uhum. Ou se quiser chamar de tangerina ou mexerica. Isso para uma estação de inverno, porque as pessoas no inverno, né, têm a fruta da estação. E no verão nós temos o abacaxi, que é uma fruta também de estação. Então nós temos o frucaxi, que foi lançado esse ano, junto com o sabor guaraná. Ele, na verdade, é uma extensão do sabor guaraná. Que legal. Tá, e tem as águas saborizadas também. Perfeito. São 3 tipos. Então nós temos 3... produtos, né, que foram lançados agora. É um apelo, né? A gente sabe que o consumidor está cada vez mais exigente. Uhum. E a gente tem o abacaxi hortelã, que é um produto que ele só leva o sabor, nós não temos mais nenhuma adição, é água com gás. Aí nós temos o limão com alecrim, uhum, que é outro produto fantástico. E o último, né, pegando aqui, já mostrando para vocês também, frutas vermelhas,
que, inclusive, eu vim para cá, eu passei no mercado para trazer, cheguei lá, não tinha mais. Ah, tá bom. Aí eu tive que ir no outro mercado para comprar, porque ele realmente não para na gôndola. Como é que funciona, né, essa questão de pesquisa, de criação de novos produtos? É, a Fruc vem investindo muito em lançamento de produtos. Nós somos hoje uma empresa que lança produtos só esse ano. Se eu não me engano, foram mais de 11 produtos novos, energéticos, nós temos também o Eleve e outros. Então, a gente procura entender os hábitos do consumidor. É, uma coisa é você copiar a concorrência, a outra você é conversar com o próprio consumidor e entender a necessidade dele e lançar. Hoje, um produto como esse, embalagem lata, não existe no mercado. Então, realmente, é uma conversa direta e que tem dado muito certo, muito sucesso sempre quando a gente lança. Bom, o hábito do catarinense... É, você percebe, comparando, por exemplo, os dois estados, né? Isso é muito comum, né? Você conversa com revendedores, né? da linha de eletroeletrônicos, a linha automotiva, você pega para o norte do país, a turma gosta mais de carro colorido. É, no sul do Brasil, a turma gosta mais de tons pastéis. É, tem hábito diferente do consumidor em Santa Catarina e Rio Grande do Sul? É uma coisa que nos chama muita atenção e... A saudabilidade, né? É uma questão que o catarinense ele tem, não que nós não enxergamos isso no Rio Grande do Sul, mas a gente vê pelo tamanho das gôndolas e pelo espaço que é destinado aos produtos com saudabilidade. Então, cada vez mais, as categorias nesse sentido vêm crescendo e a gente lança produtos justamente para poder atender esse mercado. Olha só que bacana, né? E são produtos diferenciados, né? Exatamente. Produtos que realmente o consumidor possa olhar e dizer, poxa, isso aqui faz sentido para o meu dia a dia. Como, por exemplo, o suco Contém, né? Que a gente comentou antes nos bastidores, é um suco 100% também, né? Quer dizer, essa questão do lifestyle, do bem-estar, né? Do health food, da alimentação saudável, essa é a pegada? É para esse caminho que está se direcionando a alimentação? Existem vertentes, né? Existe o público que realmente está se preocupando cada vez mais com isso, ele aumenta. E tem aquele também que é o eu mereço, né? Que é aquele, pô, uma vez por semana eu posso tomar também, né? Que não, isso não vai mudar minha vida, enfim. Então a gente está sempre atento a esses momentos, né? Existe o público que vai querer o produto que realmente é 100%, e tem aquele que, poxa, eu vou tomar alguma coisa que meu paladar realmente vai estar. Bem atendido, né? Quanto que a Fruc pretende, tem meta de crescer em 2024, em Santa Catarina? Então, nós temos objetivo para esse ano de crescimento de 30%. É um objetivo que no ano passado, como a gente conversou também, né? Ele chegou a 40% e esse ano o objetivo é chegar em 30%. E esse mês agora de janeiro, só para ter uma ideia, até o dia 15 de janeiro, nós já vendemos a mesma quantidade do que o mês inteiro de janeiro do ano passado. Olha só. Então, se nós continuarmos nessa tendência agora, a gente dobra a venda. E é uma surpresa para nós, porque cada vez mais a gente está sendo procurado e a gente está sendo acionado. E muitas vezes os nossos clientes estão nos indicando para outros clientes em função da qualidade do produto, em função do atendimento. E esse conjunto, né? Porque é produto e serviço que é o que faz realmente a diferença. Bom, a Fruc está nas redes sociais. Está presente com Fruc Bebidas, estamos presentes com a Água da Pedra, com Fruc Guaraná, com Eleve. Com a Bela Vista, cerveja. Com a Bela Vista. Que legal. Todo o portfólio. O suco Contém. Que legal. Qual é a lógica antes de encerrar? Só para explicar para o público aqui. O que, que é o com/tem? Boa. Então, nosso time de marketing é bem criativo, né? A marca Contém quer dizer que contém 8 laranjas, contém 7 cachos de uva. Então, a marca é isso. E o produto ele é 100% a fruta. Então, é por isso também o contém apenas a fruta. Sem, né? Açúcar. Sem açúcar. Sem açúcar. Na verdade, a fruta, né? Ah, sim. O açúcar da própria fruta. Da própria fruta, né? Como se o cidadão estivesse comendo a própria fruta. Isso, né? Mesmo. Muito bem. Fernando Schneiders, que é o gerente regional da Fruc aqui em Santa Catarina. Fernando, obrigado aí pela tua gentileza. Vamos fazer um brinde com as latinhas fechadas, boa, aqui, mas pode ser. Tá bom, aqui assim, ó. Um tá bom, pra nós aí. Tá brindado, tá bem. Obrigado aí pela tua gentileza. Obrigado a você. Sucesso para a Fruc e até uma próxima oportunidade. Obrigado mesmo. O Empresas e Negócios vai ficando por aqui. Até semana que vem. Tchau.